Olá, povo de Deus! Eu estou aqui, eu sou a cantora Karine Teles. E agora nós estamos aqui na barraca do meu amigo Dinamite Barros. Ele na viola. É verdade. E o meu esposo no violão. Vamos cantar aqui o hino que está no meu CD na base da viola e do violão. Isso, Karine Teles. Isso aí. Abençoando. Vamos fazer uma palhinha aqui na viola e violão. A minha irmã Camila Freitas. Estamos aqui no Coma 10, gente. Isso. Vamos gravar a canção, o tema? Eu Vou Voar, que está no meu primeiro lançamento. Vamos fazer improviso, né?